Ao contrário da crença popular, eu gosto de coisas. eu gosto de gostar de coisas. E é bom começar esse vídeo falando isso, porque eu não tenho o menor interesse em cagar em cima de uma coisa que você muito provavelmente gosta, só porque eu quero que você dá e odeie ela. Não. Eu sou do time gostar das coisas. Sempre que eu vejo um filme ruim ou um jogo podre, eu tento ver o lado positivo dessa experiência. Seja uma cena que o filme consegue acertar e fazer ser boa, ou só um momento divertido que o jogo, por ser ruim, acaba proporcionando. Ele nunca vai saber. Não é possível. Ah! O mundo da arte é gigantesco e as formas de se experienciar elas são quase que infinitas. Não tem muito uma forma errada de fazer isso. Dito isso, esse é um anime que eu não acho que seja muito bom. E eu acho que as duas versões live action fazem um trabalho melhor. Cada um de um jeito diferente. E não. Eu não acho isso porque eu quero ser o diferentão. Deus me livre. Eu adoraria me encaixar e ser adorado por ter a mesma opinião que todo mundo. Mas tem algo de errado comigo, psicologicamente. E eu gosto de falar do que eu acho das coisas mesmo quando não é opinião popular. Enfim, eu só queria falar que o ponto desse vídeo não é querer fazer você odiar um anime. Deixa eu dar um primeiro passo positivo nisso tudo e falar que Death Note é, na verdade, genial. Pelo menos os primeiros 10 episódios. O problema é que tem 37. E vamos falar disso: do bom no ruim, do ruim no ruim e do bom do ruim. E do feio. Não necessariamente nessa ordem. Duvido muito que você não conheça. Mesmo que não tenha assistido. Mas sem caso. Death Note é um anime que conta a história do Light Yagami. Um estudante que acha um caderno chamado Death Note. Que concede ao escritor o poder de matar qualquer pessoa. Contanto que ele saiba o nome e o rosto da pessoa que ele quer matar. E com esse poder o Light começa a matar criminosos em busca de criar um mundo perfeito, livre de injustiça. Mas pouco depois ele começar a punir malfeitores sob o nome de Kira, ele é confrontado com um detetive particular conhecido somente pela letra L, que promete publicamente levar o Kira à justiça. Assim tendo início a uma caça entre gato e rato, se o Kira descobre o nome e o rosto do L, ele ganha. Se ele descobre quem é o Kira e como ele mata, ele ganha. isso é basicamente Death Note, uma série de jogadas entre dois gênios que estão perseguindo um ao outro. E... Tá, por agora vamos dar um ignorado em todas as questões éticas e morais e só entrar na onda do anime. E por fazer isso, eu acabei sendo apresentado a esse mundo inventado e mantido meticulosamente preso a regras existentes de coisas que são mostradas somente porque seria interessante de se pensar sobre. Coisas que acabam não levando a lugar nenhum se pensando unicamente como uma história que precisa que nos leve do ponto A ao ponto B, mas que não assistida mais atenta, torna todo esse mundo mais vivo. Death Note realmente se empolga com sua premissa e tenta ser o mais condicente possível com as coisas que apresentam no seu plano material. Material. Coisas do tipo. E se alguém entrar no quarto do Light? Eu teria cuidado se fosse você. Se mais alguém tocar nesse caderno escondido na gaveta, a pessoa vai poder me ver também. E ele espera até agora para mencionar esse detalhe importante. Que droga de shinigami! E se o telefone dele começar a tocar do nada? Ah, não. E se o meu pai ligar agora? Eu já prometi que deixaria ela falar com ele. Se esse telefone tocar, eu estou acabado. São perguntas que ninguém na audiência teria feito. Ninguém, ao menos, pensaria nisso ou saberia que são possibilidades se não fossem trazidas à tona pelo próprio Light. Mesmo se alguém descobrir a base falsa, eu arrumei tudo para que não tenha como botar as mãos no caderno. Assim que o reservatório de tinta é inserido, ele age como isolante, evitando o fluxo de energia em torno do circuito. E a certo ponto ele percebe isso. Isso é loucura, é só desligar o celular problema resolvido. Essa linha de raciocínio que se disfarça como astuta, mas que é pura paranoia, deixa todo mundo de Death Note muito mais palpável e interessante de se acompanhar. Torna qualquer coisa possível de se prever e entender, mesmo sendo só parte da audiência. Qualquer interação e ação acabam tendo um poder comunicativo, e um diálogo inteiro consegue ocorrer sem que nenhuma das duas pessoas esteja na mesma sala. E Death Note se mergulha de cabeça no comprometimento com essas ideias e no valor que elas carregam até seu fim prematuro. O auge sendo o que eu só posso descrever como uma batalha de overthinking entre o Light e o welling, enquanto jogam Tênis. Esse ponto já, é claro, o valor cômico naquilo tudo, mas ainda é levado com certa seriedade que respeita o quão divertido tudo aquilo pode ser. E tipo, isso é bobe, exagerado? Mas é isso que torna bom. O grande motor que mantém o trem de Death Note nos trilhos é a rivalidade entre o Kira e o Ellie. Não de uma forma moral, a gente já passou disso. E sim na série de armadilhas, planos e riscos que ambos usam para se comunicar um com o outro. Esses dois homens sabem exatamente que o outro é seu maior inimigo. E ainda assim existem nessa falsa neutralidade, que não hesitam em apontar para. E ri de que a única coisa que falta para que um dos dois seja vitorioso é que o resto do mundo acompanhe o raciocínio deles. E pessoas na internet no geral ocasionalmente zoam como ele tinha uma arma irrastreável e ainda assim conseguiu ser descoberto. Mas. esse é meio que o ponto, não? Prova também que o verdadeiro interesse do Kira nunca foi a criação de um novo mundo. Se ele realmente quisesse fazer isso, ele teria se esforçado para manter as causas das mortes esporádicas e impossíveis de se voltar a um denominador comum. Mas ele mesmo fala que quer essa atenção. Quer que o mundo saiba da sua existência. Ele não quer tanto o um novo mundo quanto quer ser o Deus desse novo mundo. Esse comportamento infantil é o que mais atraía ele a começar a investigar o caso. Porque ele mesmo se vê no Kira nesse aspecto. Ambos são crianças brincando de polícia e ladrão. Até porque o L mesmo não parece se importar em passar dos limites ocasionalmente. Na sua primeira aparição, ele, com plena consciência de que poderia acontecer, permitiu que um homem morresse somente para testar o Light. Desde o momento que o L se revela, o Kira foca toda a próxima pista, toda a próxima ação. Essa é uma resposta às suposições do detetive. Pouco se importando se isso resultasse nele sendo pego, para ele não tem nada mais importante que o jogo e ter a tirada final. E são nesses momentos que eu reconheço dessa noite como algo especial. Como cada comportamento e atenção aos detalhes pode revelar um mundo de teorias e conclusões. E tudo está constantemente sendo explorado. Dois gênios brigando e se desafiando pelo simples prazer de entretenimento. Essa tirada e risada na cara do inimigo ao apresentar essa realidade que existe somente na conexão um com o outro, o que sabe que está sendo assistido e o que sabe que está sendo observado. E eu adoraria ver um anime que fosse totalmente sobre isso. Mas o que temos são fragmentos desses episódios misturados ainda com a imbecilidade que são os discursos do Kira. E por mais que eu goste sim dessas partes de Death Note, ainda bem no começo existem coisas que me fazem duvidar da suposta neutralidade que a obra tem em suas próprias questões. E eu não tô cobrando ela, mas ela mesma que se vendeu assim. Dando espaço pro Light falar o que quiser, mas também deixando ela refutar e mostrar o quão patético esse garoto é. E já que eu parei para apontar para um pouco das hipocrisias do próprio show... Ah. O Ryuga falando que o Light tá sendo seguido, ou ele achando as câmeras para ele. Tipo, eu entendo como circunstancialmente pode fazer sentido essas intromissões de um literal Deus da Morte, mas eu não consigo não sentir que já é dar o braço a torcer pro Light. Tira um pouco da graça dele ter que usar o próprio cérebro, mas tanto faz. São mais nitpickens esse ponto. Não é como se introduzissem todo um personagem que gira ao redor de ser desequilibrado, e é uma forma do Light burlar as regras. Eu sou Kira. Ai meu Deus. Miss Me eu odeio a Misa Money. Logo depois de uma personagem bem escrita, inteligente e que bate de frente com o Kira, temos a introdução indesejada de uma garota estúpida que também tem um Death Note. Escreve essa mulher sendo manipulada e tratada basicamente como um objeto pelo Light. Mas o problema com a Misa vai além de ser uma mulher mal escrita, até porque isso não é nada incomum em animes. Mesmo que eu acho que a Misa seja um caso mais grave. Tipo Chega a ser assustador como escreve essa mulher. A misa representa a quebra de um contrato velado entre o show e o telespectador. O que antes era o mundo que fazia o máximo possível para ser pé no chão e agir de acordo com as regras e elementos que trazia à tona, agora são muito mais difíceis de prever e não dá para falar com certeza como as coisas vão impactar no mundo. Se o Light fizesse algo enquanto vigiado, ele poderia ser o Kira. Isso é algo que faz sentido para nós, então faz sentido nesse mundo. Se o L morresse quando confrontando o Light, ele seria o Kira. São coisas que não simplesmente começam a existir. Existir. São ações e resultados de uma lógica que vai bem mais para trás. Mas agora somos obrigados a lidar com um ser humano completamente banal. Mas que, diferente dos outros personagens, não são previsíveis e usáveis ao ponto de morte. A Shinigami da Misa fala com todas as palavras que, se ela se machucar ou morrer, ela mesma vai escrever o nome do Light no Death Note dela. Se não me obedecer, eu posso matar você. Eu nunca permitiria isso, Light Yagami. Se você fizer alguma coisa que resulte na morte dessa garota. A primeira coisa que eu faço é escrever o seu nome no Death Note. Eu mato você. Então a Misa fica nesse meio termo de ser usada pelo Light, mas não poder morrer. E daí não é mais uma batalha lógica entre o Light e o L. Agora temos que nos preocupar com a Misa. Esse Shinigami vai me matar se eu matar essa garota? Quer dizer que eu vou ter que aturá-la até ela morrer? E não é só isso. Eu também vou ser forçado a impedir que ela seja pega pela polícia pelo resto da vida. E em uma história como Death Note, a esse ponto, não morrer se torna uma grande pedra no sapato. O que determina o poder dele é se ele pode ou não matar uma pessoa. Então, ao mesmo tempo que ele tem claro controle sobre a misa, ele não tem poder sobre ela. E talvez isso fosse interessante, talvez isso tornasse o anime mais divertido de se assistir. Mas. Não. A Misa em essência, só aparece quando é pra gritar, não entendeu o que tá acontecendo, ser extremamente irritante, sexualizada e no geral só atrapalhar a coisa mais interessante que existia em Death Note. Pouco depois de ser apresentada, ela já é pega com provas conclusivas o suficiente para condenar ela. E no seu próprio absurdo, o anime insiste em seguir com esse personagem até bem no seu final. E, inclusive, vale notar que o que se mostrava só como um personagem totalmente fora de lugar era na verdade só o começo da extensão de fetiche que os escritores têm com o controle que o Exerce sobre mulheres. Que personagem horrível e resultado de coisas ruins, tanto da indústria de animes quanto da essência de Death Note. E é isso. É basicamente como Death Note chegou ao fim. Mas ainda existem 27 episódios. O que sobre disso não pode ser muito além da proposta, né? E. Não é. Mas deixa de ser excepcional você quer tentar fazer algo mais íntimo, como nos primeiros episódios. É engraçado, as pessoas falam que fica ruim depois que o Ellie morre, sendo que depois do décimo episódio já não é mais a mesma coisa. O que a maioria das pessoas gostam nessa obra não é o que eu falei. Eu acho que tem mais a ver com estética, ou achar que esse overthinking em dramas são na verdade muito fodas, e não algo que é propositalmente exagerado para falar. Outra coisa. Ele se investe no quão Brega tudo é, mas sem achar nada daquilo Brega. E dá para entender, porque a maioria das pessoas que viram isso viram quando eram crianças. Mas já que chegamos até aqui, eu suponho que seja interessante falar do final do duelo entre o Kira e o L. E, por que não? Falar de como fazer melhor. Por mais que o anime tente de convencer do contrário, tudo que foi preciso pro Kira ganhar foi ele falar: Quero que seu Shinigami mate o L. Então pode pedir ao Ren que mate o L. É uma pena. Tá bom, Hã? tá bom. Eu mato ele para você. Não faz diferença nenhuma. Para mim ele é só mais um humano. Ele vai morrer? Foi tão fácil. Só que com a penca de episódios desnecessários no meio disso tudo. Basicamente, a Misa aparece, é imediatamente descoberta como o segundo Kira e presa pelo L. Por causa disso, o Light é obrigado a pensar em um plano para salvar ela, porque senão a Shinigami da Misa mata ele. O que resulta nos dois abrindo posse do Death Note e perdendo a memória de que são o Kira. E depois que outra pessoa acha o Death Note, o L é obrigado a liberar o Light e a Misa, mesmo que ainda sob vigilância. E esse mini arco de sete episódios para pegar o um novo Kira é basicamente um caso à parte, onde tem dois gênios contra um imbecil que mata para beneficiar a própria empresa. É tudo tão óbvio e fácil que não dá para não entender o L aqui. É, eu sei como você sente, amigo. Também tem a introdução de personagens inúteis. E até um episódio sobre o Matsuda. Tipo, é assim que você sabe que saímos dos trilhos. Dito isso, vamos pular pra quando o plano do Light funciona e ele recupera as memórias. Assim que o Light volta, ele imediatamente vai falar com a Misa, pedindo para que ela vá atrás do outro Death Note, recupera as memórias e mate o L. Esse seria o grande triunfo do Light, fazer com que os dois lembrassem e ao mesmo tempo fossem inocentados, junto com as regras falsas, fazendo parecer com que a Misa tem um papel importante sozinha nesse plano, o Light faz ela achar que precisa compensar de qualquer forma possível por ter esquecido o nome do L. Coisa que é óbvio, é óbvio que ela ia esquecer. E ela acaba fazendo o acordo dos olhos pela segunda vez. Ela teve o tempo de vida cortado pela metade duas vezes. Não só isso, depois que eles se encontram, o Light faz a Misa ir para casa e começar a matar criminosos. Um dia depois do outro queria ter sido pego. E por causa disso, a Rain percebe o plano do Light e que a única forma de manter a Misa em segurança é matando o não, ele pegaria ela. E então, o L morre. E para ser honesto, eu até gosto da despedida dele. A forma que ele se comporta não muda nesses episódios. Ele trata tudo como qualquer um de nós assistindo. Ele acha chato, fica deprimido. É tudo muito óbvio que é bobagem. E quando finalmente chegamos à conclusão, temos uma ótima cena entre os dois. Depois de toda essa bagunça, eles se encontram. Como sempre, o L sendo inescrupulosamente honesto e o Light sendo um mentiroso. Mas o L enxerga ele. Ele é o único que enxerga além dessa mentira. Me diz, Light, desde a hora em que nasceu, houve algum momento em que você realmente disse a verdade? E ele sabe que sua hora chegou. Daqui pra frente vai ser uma solidão. Hum? Eu e você vamos nos separar em breve. Mas esse final, ele é efetivo ou sequer bom? Ahn. Uh... Não. E é óbvio que não. No fim, o que temos é exatamente o que aconteceu antes disso tudo: o Light usando de um shinigami de uma forma fora das regras, praticamente pedindo a ele diretamente. Pelo menos, é o mesmo resultado. Não é um poder com limitações e implicações testadas de vários tipos de forma diferente e que essas formas importam, que testar isso importa. Também não é uma batalha intelectual, uma tentativa de prever o movimento do seu oponente. Não. É tão fácil quanto um pedido simples e direto. E como isso se conecta com Death Note? Como isso dialoga com as questões que levanta e na decisão de concluir esse duelo que tá no centro da obra? Bom... Eu não sei. Eu não acho que se conecta. Só fala que se você pedir a um deus da morte que ele mate alguém, talvez ele mate. E eu sei que tem todos os próximos episódios, todo o arco do Near e do Melo, mas eu não vejo ponto em falar disso. Como prometido, vamos falar de como fazer um bom final para Death Note. Só que... Um pouco feio. Vamos falar do live action? Não, esse não. Ainda não. Esse. Pelo menos. O segundo da série desses. É, vocês sabiam que tem uma série de quatro filmes de live action de Death Note? Além de um musical e até uma paródia pelos Simpsons, que é bem ruim, inclusive. O ponto aqui é que nessa saga de quatro filmes, eles terminam a história de rivalidade entre o Light e o L de uma forma boa. O primeiro filme, em essência, são as mesmas séries de eventos que equivalem a ver até o episódio 10 do anime. Depois disso, seguimos para o segundo filme. E os dois depois disso não tem nada a ver, então não vou nem me adentrar. Como eu passei os últimos minutos falando, toda a genialidade de Death Note gira em torno do. O essencial é o monopólio do Light e o L como personagens. As histórias de outras pessoas não importam. O que eles acham não importam. E mesmo que eles possam aparecer às vezes, são dispensáveis. Mas aqui eles importam relativamente mais. Não mais uma série de jogadas espertas, acabou a expressão de ser assim faz um tempo, agora é uma história. Um filme. E por mais que não seja aquela coisa única que Death Note tinha, ainda consegue ser uma boa história. Ainda mais a que tá sendo retratada aqui. As coisas começam a diferir do caminho do anime quando escolhem mudar a forma que o L e o Light se conhecem. E a mesa já é apresentada como segundo Kira. E o Light e a misa se encontram depois da primeira fita dela. E o L sai em público depois de já ter encontrado com o Light na base, indo para a faculdade onde o Light tá atendendo. E lá que acontece o lance da mesa ver ele, e o L pegar o celular dela e ela ser presa. E tá, daí voltamos à rota do anime. A Ren ainda força o Light a salvar a Misa, e aí começa toda a palhaçada. Os dois são presos, blá blá blá, só que no lugar do caderno acabar com um imbecil empresário, acaba ficando com a garota da TV Sakura. Uma que já tinha sido apresentada bem no começo do filme, então faz sentido ela ser a escolhida. E no geral, eu gostaria que só não tivesse essa coisa de mais de um Kira, mas assim é bem melhor. Bom... O Light e a Misa são soltos, mas a Misa fica presa no próprio andar, e o Light livre para andar por aí. E claro, escolhe a continuar investigando, descobrindo as diferenças entre os dois Kiras. E as diferenças são óbvias o bastante para já ter alguém em mente diretamente, no lugar de ser um conselho entre oito possíveis Kiras. Tendo suspeito em mente, colocam câmeras na casa dela. Assim descobrem que ela é o Kira de fato. Depois disso, realizam o mesmo plano do anime. Fazem ela se encontrar com o Matsuda, dão um nome falso, e forçam ela a se desesperar e descobrir o nome verdadeiro dele. Com o Matsuda a TV falando que vai expor ela. Daí ela pega os olhos e vai de encontro com ele, mas ela é presa. O curioso nesse caso é que não faz o fim do segundo Kira como atos desesperados, é mais a sua rubris, que faz ela se conectar tematicamente e ainda mais com o primeiro Kira. É algo que os dois compartilham desde o começo. E quando ela morre, o Light pega o caderno de volta, recupera as memórias e manda a Misa pegar o dela e voltar a matar. Só que o L age mais rápido e assim que as mortes voltam, ele chama a Misa de volta pra base, enquanto só estão ele e o Light. É a oportunidade perfeita. Feita pra Misa matar o L. e ele sabe disso. Como no anime, a Rei salva a Misa e mata o Ellie. Só que. aqui é um pouco diferente. Logo depois de matar o Ellie, tipo, segundos depois, Olete escreve o nome do pai dele no Death Note, que é para todos os efeitos demonstrar com exatidão o cruzar em todos os sentidos de qualquer limite do Light. Até a Misa fica assustada. Esse é o nome do seu pai, Light. É tudo por um bem maior. Mas... ele é o seu pai. Por quê? Cala a boca, Misa. E então acontece o um encontro do Light e seu pai, supostamente prestes a ser morto. Mas antes foi escrito no caderno que o pai dele tem que entregar o Death Note ao Light. Só que... Onde está o Death Note? Light. Eu assisti tudo. Pelas câmeras de segurança. E ouvi tudo o que disse. O quê? Light. Estou muito triste por não podermos ser amigos. É, era toda a armação. O lance do Death Note Falso que acontece no fim do anime acontece aqui, no momento certo. É um personagem, certo? Que toma uma medida extrema. O Laoliat escreve que morre uns dias no futuro, tornando impossível que ele fosse morto pelo Shinigami. O Lolete abre mão da própria vida para pegar o Kira, para pegar o Light. Essa grande rivalidade tem fim com os dois morrendo juntos, ambos com os nomes escritos em Death Notes, como deveria ser. E é claro, o Kira acaba em desgraça, enquanto ele morre em paz. E é assim que se faz um final. É engraçado que no final desse filme tem um discursinho moralista que fala como o Light tá errado. Ele. Você não sabe o que está acontecendo no mundo lá fora. Pessoas inocentes estão sendo vítimas de desgraçados diabólicos. Seres medíocres. Seres que sequer deveriam estar vivos nesse mundo. O poder da lei é inútil contra todos eles. Sim. As leis não são perfeitas. Nem os seres humanos que as criaram. É impossível que sejam perfeitas. Mas. São feitas a partir da vontade infindável de fazer o bem. O que você fez é egoísta. Decidir matar as pessoas dessa maneira, essa não é a resposta. O que me lembrou que até agora eu propositalmente ignorei questões óbvias como se o LED está certo ou errado e isso é por um motivo bem simples não importa pelo menos em desrespeito ao que eu queria falar sobre o começo do anime mas eu não vejo sentido em manter essa ilusão de que não estamos tratando de uma obra muito irresponsável com suas políticas e como lida com o mundo à sua volta então vamos falar do porquê dessa noite ser bem idiota e francamente eu me sinto um pouco culpado fazendo isso quase que chutando um cachorro morto porque na minha visão é muito muito Óbvio o quão escroto o é e o quão errado ele tá nisso tudo, mas não pelo visto. Esse é o mundo em que vivemos, as pessoas realmente concordam com o discurso de limpeza do Light na sociedade, tipo, acabamos de passar por um governo onde o presidente defendia abertamente tortura, matar vagabundo e ter posse de arma, querendo ou não, são opiniões comuns de se ter, e eu não tenho muito interesse em debochar de pessoas que acham isso, eu quero, na verdade, mais entender como isso funcionaria, de que forma matar pessoas poderia resultar em um mundo justo, se essas pessoas não forem os bilionários que estão destruindo o mundo. E falando a verdade, na superfície, parece bem simples. Simples, se matar todas as pessoas ruins, daí o mal deixa de existir. Mas, primeiro, como decidimos quais pessoas são ruins? Na verdade, um pouco mais fundo que isso, precisamos primeiro determinar o que é ser. Ruim. De todas as vezes que eu ouvi esse discurso punitivista, quando se referiam a pessoas ruins, ela estava falando que a maldade está infundida na alma dessa pessoa, ela não seria capaz de se arrepender dos seus atos ou de mudar, ou que fizeram algo tão ruim que somente mudança ou arrependimento não seria o suficiente. Assassinos, psicopatas e abusadores são os exemplos mais óbvios disso, mas aqui já diverge no que eu acho que eles estão falando sobre. Quando se fala em criminosos, caem nessa classificação pessoas que cometeram delitos mais leves, como roubar uma loja ou algo do tipo. E mesmo que o Kira não vá atrás dessas pessoas, focando somente em crimes que ele julga imperdoáveis, é algo que seus apoiadores claramente condenam. A antítese da imagem de um criminoso folgado e vagabundo que rouba porque quer é exatamente a de um trabalhador classe média ou baixa que se esforça todo dia no seu trabalho e que tem que ser defendido das injustiças do mundo, sendo eles apoiadores do Kira. Porque não tem nada que pobre odeia mais que alguém mais pobre que. Que ele. Não, mas falando sério, roubo é um problema sistemático. É uma ação gerada pela necessidade em situações extremas. A solução para isso definitivamente não tá em algo tão dramático quanto matar todos os ladrões do mundo. Se você tem qualquer interesse em acabar com o crime, no geral, você deveria focar em apoiar instituições marginalizadas e dar outra opção que não roubo. Até porque não existe essa figura mística que tem prazer em roubar e fazer o mal, criada por uma narrativa objetivista de que o bem e o mal existem dentro do ser humano, e que algumas pessoas simplesmente já nascem sendo ruins. Crime e não funciona assim. E essa forma de acabar com a criminalidade não passa de um pensamento classicista e punitivista óbvio, bem presente na cultura japonesa, mas também no Brasil. Pensamentos esses que falham em entender a origem de necessidades que levam à criminalidade, mas também falham em entender o lugar do trabalhador e meu, isso tudo. Pode prestar atenção, você sempre vai ver pessoas reclamando de vagabundos, mas não enxergam que estão sendo literalmente roubadas pelos seus próprios patrões e pessoas acima deles, de forma sistemática. Pelo visto, o problema não está no roubo, tá? Nele ser direto. Se for minimamente disfarçado nas entranhas do capitalismo e discursos meritocráticos, daí tá liberado. Mas eu não responsabilizo tanto o anime por isso. Ele não tem culpa que a forma que o Kira age seja extremamente simpatizante com pessoas que meio que só odeiam pobres. Porém, o Kira faz as coisas nos seus próprios termos, que continuam errados. Tipo, ele chega a matar pessoas inocentes, e mesmo antes disso, ele já matava pessoas, ponto final. Que por si só, já é algo ruim? Sim, eu sei. Super controverso falar que matar assassino é errado. Mas o meu ponto é que é errado um adolescente ser o juiz disso. Mas vamos descer por esse caminho. Não acho que seja errado afirmar que o Kira age muito como pena de morte. Só que no lugar do juiz ou do governo, e quanto dinheiro você tem no banco, quem decide se a pessoa vive ou morre é o próprio Kira. Só aí temos levantado a questão de se é efetiva a pena de morte e qual sequer seria o seu propósito. A lógica por trás da existência da pena de morte pode ser dividida em duas. A primeira é que se tiver crimes tão idiondos que a única forma de punição seja a morte, isso fará as pessoas não cometerem esse crime, porque morrer não é muito poggers. A outra vai mais no sentido punitivista, uma medida em par com o crime cometido, dando satisfação à população e podendo falar que as vítimas foram justiçadas. E é uma teoria interessante, mas na prática não funciona. Nunca funcionou. Pra ser mais exato, desde os tempos de enforcamento em público, o que víamos nas ruas não era comoção ou um remorso de uma comunidade aflita por um indivíduo sendo punido por um crime desolador, que daí então viraria um momento de reflexão e que eles nunca na vida cometeriam um crime que os poderia colocar nessa mesma posição. Now. Era mais como um evento. Empatia, quando tenta ser forçada, ainda mais por pena de morte, acaba se tornando só mais uma forma de entretenimento. Não é à toa que true crime é tão famoso e estamos constantemente consumindo documentários e vídeos sobre esses criminosos horríveis que desafiam o próprio conceito de empatia. Esperar a simpatia da morte dessas pessoas seria ter alguma esperança de mudança ou de arrependimento. E eu não acho que nenhuma dessas duas coisas existam se tratando de qualquer que sejam as situações. As pessoas não se importam. Aquilo não é humano. Porque ele foi dado a permissão para morrer por pessoas que paradoxalmente esperavam que isso não se repetisse por essa permissão de morrer a um humano, mas que por fazer isso acabavam tirando a humanidade dele, dando superexposição constante na mídia e tornando ele algo interessante de se analisar. No próprio anime usam pessoas condenadas como ratos de laboratório. O próprio L que tem noção que o Kira é uma figura do mal não vê problema em usar dessas coisas que já não são humanos. Ninguém aqui tá lutando pelas vidas que se perderam ou que ainda vão ser perdidas. O L age porque o queira não pode ter tanto poder na sua mão, só não é justo. E o queira age porque ele tem poder para fazer isso. Se ele não fizesse, não seria justo. E eu não tô aqui pra falar se isso é certo ou errado, se a vida dessas pessoas deveriam importar. Essa é uma discussão que eu não teria o que atribuir. Eu não teria o que falar olhando para as famílias das vítimas dessas pessoas, nem para as pessoas em si. Mas eu não consigo evitar de achar profundamente interessante o quão fácil é criar um humano falso nesse universo de Death Note. E eu acho muito superficial as bases que eles tomam para formar essa lógica. Não me importa o que nenhum dos dois lados falam. Justiça não pode ser tão ampla aqui. O que eu vejo não é justiça. Esses casos não são só papéis. São pessoas, são histórias, são juízes que podem ter errado. São definitivamente mais complicadas do que isso. Muito complicadas para serem tratadas de forma tão simplória assim. Isso é tudo para falar que o próprio conceito, supostamente concreto, em que o Kira se apoia durante todo o show, é tão arbitrário quanto o quanto ele decide que alguém merece morrer ou não. Ele de fato é a justiça, mas não é justo. E Death Note se livra da necessidade de tocar nesses assuntos genuinamente interessantes e complexos, colocando desde o começo que o um modo em que o Kira opera é matando. A punição suprema se torna a base para tudo. E foca no ponto forte e inegável que isso tudo traz e revela sobre as pessoas. Porque não importa o quão prepotente o Kira seja, não importa o quanto essa cena me faça rolar os olhos, eu ainda estava indiscutivelmente entretido. A obra não tenta usar das ações ideais do Kira para mostrar um caminho ideal para consertar o tal mundo podre. Ela só quer se divertir. Então qual é o ponto em discutir sobre isso tudo? Em falar se o Kira é certo ou errado? Ou por que ele está errado? Isso tudo meu que não importa, já que é todo um cenário para gerar divertimento e entretenimento, né? Então, pra que isso tudo? Hum. Não. Eu não compro isso. Eu não acho que obras possam existir nesse vácuo. Nesse campo neutro que isenta todos e tudo de responsabilidade. Enquanto, obviamente, performa um discurso. Discurso esses que são essenciais à própria base que torna a obra interessante. Claro, tem sim como consumir algo totalmente problemático e estar ciente de seus problemas e ainda gostado do quão divertido é. Esse não é o problema aqui. É mais que chega um ponto que eu não sei se o anime lembra que o Kira é o vilão. Argumente o que quiser. Se ele tá certo ou errado. O Kira é retratado como vilão. O anime nasce basicamente de um cansaço de shonen de heróizinho e é o ponto de mini amadurecimento de vários moleques que acabaram de assistir Naruto e One Piece e querem algo mais sombrio. Death Note é, em essência, o Shonen de vilãozinho. Por isso que não adianta tentar ter um momento gotcha, como apontar que ele matou pessoas inocentes que só estavam fazendo seu trabalho. Porque na lógica que ele apresenta, nas regras que ele proferiu ao começo do jogo, todos aqueles que se opõem ao Kira e mantêm criminosos seguros estão contribuindo ativamente para o pioramento da sociedade. Portanto, tanto merecem ser punidos. E talvez você não esteja convencido. Talvez você ache que a não ação não pode ser punida com morte. Mas permita-me lembrar que a morte aqui não é mais um último recurso, como comumente é usada. Não. Ela é a base, ela é a punição em si sendo assim, o Light age exatamente como ele propõe. Não adianta somente tirar pessoas que são ruins ao mundo. Aqueles que são indiferentes são tão responsáveis pela miséria quanto os malfeitores. O Light diz então que, no fim, os únicos que podem, que têm o direito de existir nesse novo mundo, acabam sendo os adoradores de Kira. E porque que ele iria querer que fosse de qualquer outra forma? E seguindo a onda do próprio Kira, o anime acaba se perdendo nas suas voltas lógicas e discursos sem fins apresentados pelo protagonista, ao ponto que é entendível uma criança. Assistir isso e sofrer uma lavagem cerebral. Até porque crianças são burras. E tendo isso em mente. Sabendo disso tudo, e o quão cheio de merda um personagem como Kira é, e o quão idiota é ter um anime que em algum nível dê crédito a ele, o retratando como inteligente ou justiceiro, o que poderíamos fazer para poder confrontar e conversar sobre esse conteúdo textual? Bom, a gente muda as coisas. Back the fuck? Death Note 2017 é um filme em adaptação do anime de mesmo nome. Esse filme não é só odiado, ele é desprezado pelos fãs do anime, porque, colocando de uma forma simples, não tem nada a ver com a obra original. Será mesmo? O filme conta a história de um adolescente patético que se acha mais inteligente do que ele realmente é, chamado Light, que encontra um caderno que caiu do céu e que permite que ele mate qualquer um que queira, contando que ele saiba o nome e o rosto da pessoa que quer matar. Com um senso de justiça simplório, naturalmente, já que ele é um filho de um policial, ele acaba decidindo agir como uma espécie de super-herói e matar os criminosos do mundo. Hum. Não parece muito diferente do que eu acabei de ver e tá, eu sei muito bem que o que as pessoas se referem sobre as mudanças são outras coisas, a americanização de todo o cast, o L agora é negro, a Miz agora é uma mulher de verdade, não tem mais uma obsessão por regras, não é um jogo de perseguição entre o Light e o Kira, pelo menos não tão elegante quanto era e não é tudo exatamente igual. Uau. Como que eles tiveram coragem de fazer algo diferente? Até parece um filme com pessoas de verdade. Olha, eu não sei bem o que dizer sobre esses problemas. Não é um problema a adaptação não ser exatamente igual a coisa que tá adaptando. Você pode argumentar que é um problema não ter nada a ver, e eu até discutiria sobre isso, mas aqui tem sim coisa a ver. Coisa que só poderia existir por ser uma adaptação de Death Note, o livro, o Shinigami, a rivalidade entre o Kiryu Welly, e por fim, todo o discursinho do Kira. São coisas que não invocam somente uma lembrança por estética, coisas que falam Ei, tá vendo isso aqui? Igual no original, né? <laughs> não. O filme claramente tem um interesse em invocar essas coisas para falar delas, falar de suas implicações e da existência. E eu entendo totalmente você não gostar de como eles fazem isso tudo. É tudo muito afrontoso, e para ser honesto, eu sinto que o filme tá cuspindo na cara dos fãs da obra, mas a verdade é que eu pessoalmente sinto que vocês merecem uma cuspida. E, francamente, se fosse só isso, um filme Parte adaptando, parte parodiando o anime Death Note, eu acharia sua existência algo ok. Mas eu sinto que é mais que isso. Ele fala sobre como nossa cultura lidou com Death Note, e em relação a isso, eu acho Death Note 2017 genial. De uma forma bem direta, o filme já estabelece logo no começo que não tem o menor interesse em tentar seguir o mesmo formato de duelo estabelecido no anime. O que estamos vendo aqui não é uma história que simula lógicas de um videogame, com um jogador perfeito que se preocupa excessivamente com as regras. Não, aqui o que temos é um filme. Simples assim. E ele faz questão de nos lembrar disso. A cena do Light Rio que não mais invoca um. sei lá. Um NPC de tutorial e um jogador que já sabe de todas as regras. Não. Aqui é um adolescente Palermo encontrando um diabo dos infernos com a voz do Linda Foe. Oh. Eu também sortaria. A graça de filme está no quão próximo da realidade ele ocasionalmente se encontra, mesmo que você não se veja no Light. Por Deus, eu espero que você não se veja. É inegável o fato que ambos você e ele são humanos. Esse é Light Turner. Não só uma metáfora para a americanização de um personagem japonês, mas também como as pessoas americanas se inventam tentando replicar a lógica de justiça do original. São crianças, crianças burras, estúpidas e que agem por emoção. E como eu falei, não só Light mudou, todo o filme personifica esse reflexo do impacto que Original teve. O Death Note é um refúgio medíocre dessa vida sem poder de nerd solitário, assim como o anime foi na vida real para os nerds que assistiam. E o filme, sendo um filme, retrata tudo de uma forma muito clichê, tal como o próprio anime, que era cheio de clichês e absurdos que tinham um valor no quão engraçado tudo era. De tudo o que o filme mais pegou de Death Note foi o valor na diversão que toda essa premissa carrega, e o discurso do Light eles meio que só catarraram em cima, merecidamente. Resultando em um filme bom de se assistir, mas que você também se importa em como esses personagens acabam sendo retratados E falando nisso, já falei do Light ser retratado como deveria para variar. Mas é ainda mais interessante olhar para outros personagens. O L é basicamente a mesma coisa, só que no lugar de acompanhar o personagem unicamente pela visão de duelo intelectual barra lógico que ele tem como protagonista, vemos ele sendo envolvido a um ponto emocional com o caso, que é algo importante de se falar. O emocional em um filme acaba sendo mais importante, mais nobre de se retratar e olhar e mostrar que importa do que uma série de lógicas pressupostas por um escritor de mangá super sério. Até partir do anime, os momentos que eu mais gosto do Ellie são os que ele não deixa se definir pelo Kira, e sim por suas próprias emoções. É importante saber que ele se importa, e aqui ele se importa com toda a sua vida. O filme, diferente do anime, não tem vergonha de tratar o caso Kira como caso definitivo da vida do Ellie, porque meio que é. E falando ainda de personagens e como eles se tornam pessoas de verdade, temos a Misa Money, que aqui é Meia, uma garota colegial totalmente banal com um senso de humor distorcido que provavelmente ri de Gore pra parecer de frente do anime, a aqui é um agente ativa no deterioramento das bordas morais do Light, que já eram totalmente enviasadas em quais criminosos chegam a ele e o que ele considera ser um criminoso, inclusive. Um líder aleatório de um país que ele sabe literalmente nada sobre? Né, claro, deve ser do mal. Ambos têm tanto entendimento do mundo e de política quanto você espera que dois adolescentes brancos cis de classe média tenham

E isso é algo legal, não serve nem tenta como a possibilidade de redenção do Light Só existe aqui como uma sombra de alguém que costumava estar ali Um lembrete do filme que ele não tem interesse em ser esse joguinho desalmado que busca puramente entretenimento sem noção do que tá mostrando na tela Claro que não, não são jogos, são pessoas Nós podemos nos divertir ser grotescos, mas no fim do dia são momentos assim que importam quando tudo fica quieto e seu pai chega em casa, são nesses momentos que você precisa parar e apreciar o silêncio de tudo. Quando gravando pessoas que se comportam como tal, o filme acaba capturando algo que eu diria ser mais digno de se observar e assistir do que qualquer coisa que o anime conseguiria. Ele mostra como pessoas são tridimensionais, mas de uma forma totalmente idiota. É como se ele mesmo tivesse uma fascinação do que leva um ser humano totalmente capaz, e até mesmo incentivado a se aprofundar e afiar suas sensibilidades em prol de uma sociedade mais consciente, conseguir cair uma pipeline tão reacionária e conservadora que encarrega palavras-chave como justiça, o certo e o bem como responsáveis. Por ditar sua visão de mundo e como ele deve reagir a esse mundo. Só é algo bom Light ganhar esse poder nesse mundo porque existiu um homem rico que matou sua mãe e foi inocentado por ter muito dinheiro e influência. Da mesma fonte, porém de formas diferentes, Death Note fala sobre poder, o poder para mudar as coisas e por que mudar elas. Mas acontece que, por uma pura falta de responsabilidade e noção da obra original, nós temos que trabalhar com esses conceitos mal cozinhados, que surgem somente de suposições e reações emocionadas, que dar espaço ao que é um anime. Que que queria ser divertido. Isso de acordo com o próprio criador. Ele não queria falar nada profundo sobre justiça. Ele só queria fazer algo divertido. E ainda assim, não é algo que pode ser feito. Uma obra com um personagem tão absoluto quanto Light não tem o privilégio de ser só divertida. E o filme tem plena noção disso. Mas como eu falei, estranhamente, ele escolhe para adaptar ainda um anime e tornar-se também só um filme divertido. A contraparte americana perfeita para que é o anime de Death Note. A mensagem do filme é a mesma do anime. Nenhuma. Bom. Mais ou menos. A mensagem é que a obra original não carrega algo profundo, bem elaborado ou inteligente de se falar. Ela somente nos dá esse personagem e fala que ele é um vilão. E o filme pega isso e fala que esse personagem é um vilão e você é um idiota por concordar com ele. Mas o filme levanta ainda o quão corruptível a própria ideia da obra pode ser de se deixar levar por essa lógica banal e se refém do seu rancor pessoal sobre uma questão que vai muito além de você, personificado de novo no próprio caderno em como Lauliette lida com a perda do Atari. Ele acaba se Sendo colocado na mesma posição que o próprio Light se encontra no começo. E o que acontece agora? A obra tem consciência do quão errado ela estava. Like Mas continua dando poder, dando espaço a esse personagem, a essas ideias. Será que isso comunica algo? Será que isso me faz melhor que ele? Será que me tornou igual a ele? Vão existir tantas mais discussões criadas a partir disso do que qualquer uma respondida. Por que se quer ter essa conversa? E no fim, não importa o que ele pense, não existem decisões. Quando você percebe, já faz parte disso. You <laughs> Eu finalmente terminei esse vídeo. Esse, se você não conseguiu adivinhar, é o entre aspas especial de Halloween. Sobre uma obra que tem um pouco a ver com Halloween, eu acho. Enfim, ah, obrigado por assistir até aqui. Se quiser que eu continue fazendo vídeo assim, você pode me apoiar, não apoia-se. E é isso, eu vou começar a trabalhar no próximo vídeo. Tchau!